levando aí o Odair, Ronaldo. Tá chegando lá o Daniel Brito, encobriu o goleiro, a bola vai para fora. E vem a questão do saldo, né, nesta primeira fase da Copinha. Vai bater o Daniel, para fora a bola do Daniel Brito. Mas o goleiro tocou nela, escanteio. Dividiu, se enroscou, ganhou a parada. Gabriel Ribeiro levantou. Para fora, Daniel Brito. Se essa bola entra, Ademar, seria um gol belíssimo na Copa São Paulo, hein? Pela jogada trabalhada pela direita, pelo cruzamento do lateral, que percebeu a movimentação, né? O lateral Gabriel Ribeiro cruzou. E aí o Daniel Brito pegou bem na bola. A bola saiu um pouquinho, né? Mas a primeira jogada ofensiva que levou perigo ao goleiro de São Paulo. Já é um alento.